Olá, segue nossa solução aqui, ó, que permite você utilizar, né, a rede Wi-Fi compartilhada com seus vizinhos, aí, em caso de condomínio de prédios, residências, né, etc. Aí. Tá vendo? Aqui é um medidor de Wi-Fi, né, tá medindo menos 50 dBm, né, ó. E o servidor aqui é o Sergitec aqui, tá vendo? Dá pra ler aqui? E nós temos uma solução aqui, ó, que é uma antena externa, né, em parceria com o nosso fornecedor aqui, tá? É aqui, ó. Aquário, né, Sergitec aqui, é uma antena externa Wi-Fi, acompanha a antena, né, um suporte para fixação na parede aqui, como a gente pode verificar aqui, né, ó. Então, ó. E um cabo de 6 metros e um CD-ROM para instalação aqui, tá, gente? Então, ó, é um CD-ROM para operar. Operar com a versão Windows aí, Linux, é onde rodar o CDzinho lá, instalar, vai funcionar. Preciso verificar ainda direito aqui. Eu vou colocar na descrição lá do anúncio e do vídeo aqui, tá? Aí eu comprei um cabo de 6 metros aqui, pode ficar no tempo, né? Um cabo robusto aqui, aguenta chuva, sol, tá, gente? Feito pra isso daí, tá? Aqui é a parceria nossa aqui, ó. Nossa empresa de telecom. E olha que legal aqui, ó. Enquanto o medidor de Wi-Fi aqui mede aqui, ó. Ó, 50 dBm aqui, né? A nossa anteninha externa aqui ligada no computador, ó. Menos 43 dBm. Se eu ajustar ela aqui, ó. Achar um ângulo melhor que apontando pro servidor, né? Que a frequência é de 2,4 GHz. Então fica dar uma pontadinha a bala aqui pra melhorar. É isso aí, tá vendo, ó? Menos 43 dBm, ó. Só aqui, ó. Menos 39 agora, 43. É isso aí, ó. Ó, o servidor, ó. O mesmo, né? Olha aqui, ó. Tabela de servidores, né? É isso aí, ó. Produto de simples instalação, tá? Fácil aí, ó. Praticamente plug and play aí. É isso aí, ó. Vou dar um toque aqui como que faz a instalação aqui, ó. Você vai aqui, ó, instalar ele aqui, né? Vem aqui, ó, abrindo essa aba aqui, ó. Ele vai abrir essa parte, essa rede de servidores aqui. Aí você vai clicar ele aqui. Aí ele vai te abrir essa aba aqui, ó. E vamos simular aqui. Ó, vou clicar aqui, ó, em servidor. Vamos trocar de servidor aqui. Não, pera, vamos clicar no mesmo aqui, né? Eu vou conectar aqui, ó. Só pra ele perder o logoff, o login, ó. Ó, ele vai perder a senha aqui e vai cair fora aqui, quer ver? Deixa eu tentar aqui, conectar aqui. Ele vai perder a conexão, ó. Vai estar pedindo a senha. Eu não digitei nada, né? Vamos. Eu vou conectar aqui de novo aqui, ó, no Sergitec, tá? Aí eu vou digitar a senha aqui. Ó, feito isso daqui, ó, você vem na abinhazinha aqui para lateral aqui, né, para registrar lá, ó. Ó, conectou. Aí ele vai fazer uma leitura, né, uma amostragem do sinal aqui para te dar uma escala aqui. Tá processando ainda. Ó, aí no caso aqui eu digitei a senha errada, não conectou coisa nenhuma. Ó, tá vendo? Ele desmarcou aqui, ó, não está conectado. Eu vim aqui de novo, ó. Vamos ver se eu acerto agora dessa vez, hein? Dá um aqui, um ok aqui, ó. Setinha pra direita, ó. Olha, já conectou, tá vendo? Faz a amostragem do canal, ó. 100% de taxa aqui, ó. Te mede aqui, ó, o índice de velocidade. Nosso limitante aqui é o roteador lá. Porque a ponto Wi-Fi aqui vai de, tem duas versões. Tem até de 600 megabit e 300 megabit aqui. Mas acima de 100 já tá bom demais. É isso aí, ó. O mesmo servidor, ó. Olha o nível aqui, ó. Menos 49 dBm. Deixa eu estabilizar aqui primeiro. Menos 39 dBm, tá vendo? E olha aqui o servidor aqui, o Wi-Fi aqui, ó. Menos 50 dBm. É isso aí, gente. A vantagem aqui é que ele vai te permitir. Pode pegar chuva, sol, tá, ficar no tempo aqui, ó. Produto de alta qualidade com o nosso parceiro aqui, tá? Acompanha, ó, a antena, o radome, né, pra proteção aqui, o Wi-Fi. Cabo de 6 metros aqui, se ligar no computador, ó. E dá isso aí, gente, tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo aí. Curta o nosso canal e tem sempre grandes novidades aí, tá bom? Um abraço a todos aí e até a próxima aí. Valeu aí. Esse é um produto exclusivo nosso, hein? Em parceria com a Aquário aqui. Ninguém mais tem por enquanto, né? E tudo se copia nessa terra, né? Um abraço a todos aí. Valeu aí. Tchau, tchau. Espero que tenham gostado aí.